as meninas. Ah, as pessoas que eu vou gravar estão aqui, ó. Tem uma galera aqui que vai gravar. A maioria que eu vou gravar tá aqui. Tirando a Yuli, que eu já gravei. Tirando a Lari, que eu já gravei. Eu não gravei ainda com a Sarita. Olha lá, Sarinha, gente. Ela me deu um monte de seguidor ontem numa live. Essa daí, gente. Marcas, apostem na Sara, viu? Mari. Temos aqui Dani. Yuli Balzac. Calma aí, gente, que eu preciso de um drone pra filmar todo o cabelo dela, vai. Senão não dá. Ó o drone filmando de cima os cabelos, tio. Faltou Suzane Camila. É, Stefan, você nem me segue em vez. Gente, a Suzane... Olha que vergonha, não me seguia. Olha, eu vou confessar. Gente, é muita gente, eu vou seguir. As duas andam juntas aqui, ó. Ele acha que é a mesma pessoa. A senhorita Fitness. Agora eu vou comer porque tá todo mundo me olhando e eu tô tímido. Muitos collabs no canal. Se você estiver vendo esse vídeo, aguarde, porque teremos muitos collabs, não teremos? Muitos. Gente, olha a Duda que bonitinha. Ela é a nossa mascote de 16 anos. Só que olha o tamanho dessa criança de 16 anos. Essa aqui é a mãe dela, que tá sempre em todas as viagens. É praticamente uma embaixadora Lisa da sala online, né? Sou, com o maior prazer. Sou. Gente, pensa num cara que gravou 3 vídeos. Agora eu tô indo pro quarto. E as meninas aqui estão todo mundo freneticamente gravando. Minha amiga Tami. Duda, pensa numa casa top, milionária. Deixa eu dar um print aqui com foco nela. Acabou de fazer micropigmentação. Tô linda, assim, ó, só a papada aqui. Você acha que é a única pessoa que eu tive contato bem próximo antes da gente saber que trabalhava junto, né? Sim. Eu fui na casa dela, quando a casa dela tava começando, né? E a gente, você levou a gente no restaurante, eu lembro. Sim, até hoje. É. E a Tami, que eu fiquei aqui 3 horas falando da Duda. A Tami. Ah, pra variar, né? Porque deixa eu dar atenção aqui. Esse menino não tira uma foto comigo. Esse menino tá sempre comigo, mas ele não quer mostrar pra vocês, entendeu? Imagina, então, gente. Indignada. É que o que eu falo sempre... Tem que falar 3 horas mesmo. Mas o que eu falo é que, assim, ó, as minas são todas casadas. Às vezes o marido, né? Alguém é, não gosta. Ele é muito respeitador, então, mas nada a ver. Né? Eu espero vocês falarem. E eu, pra... Gente, é a Duda. Você acha que eu não quero tirar foto com a Duda? Gente, eu não quero tirar foto com a Duda. Tipo, vocês já tá amigo que eu nunca falei, assim. Jé, tem que tirar uma foto, porque a gente tá sempre conversando, trocando ideia. E, agora eu vou falar da Chay, que eu chamo toda hora de Chan, porque tem a Chan e a Chay. Gente, não assustem, tá? Ela veio direto da... Todo Mundo Odeia o Cris. E é assim, ela tem umas ações meio assim, tipo... E ela acha que não, mas eu fico stalkeando ela, o Instagram dela. Ela tem um marido. É marido ou namorado? Namorado. Tio, pique gringo. É o casal gringo, sente o clima. Gravou o clipe da Ludmilla também. Ela tá lá. E aí, Yuli, aqui, ó. Meu Deus do céu, gente, vai ganhar esse prêmio, tá muito caipira. Ô, gente, sou. Pessoal, eu tô aqui indo pra uma festa. E ainda bem que o primeiro impacto foi o quê? Foi à noite. Eu não tô filmando a minha parte de cima de propósito. Porque, ó, vou aqui na luz pra vocês entenderem o que eu tô falando. Olha isso. Olha esse cabelo. Eu tô me sentindo assim, ó, um cara... Tão lindo, sabe? Autoestima. Olha aqui o que, essas meninas aprontaram comigo. Foi ideia da Tami. Foi ótimo, gente. Da foi Duda. Muito bom. Eu dei as e a Sara. Ô, Duda. Nós somos assim, ó, hoje vai ter um concurso aqui pra saber. Olha o frio. E olha só como as roupas. Eu tô sem jaqueta. Eu tô tipo assim, ó. Fala mais que 1000 palavras. Ô, linda! Tá linda. Vamos ver a moça que trabalha. O que ela acha? Tudo bom? O que você achou do meu cabelo? Show, show de bola, tá linda. Você é falciane, hein? Não, tá legal. Tá show de bola. Melhor que o meu. O que foi, mano? Você não para de rir mais? Mano, tá feio demais, daí não aguento.
no glória. Vai cagar o seu eu tô tão só de olhar. Se eu ficar sem quando passa eu sou terror. Na vida parte o meu coração. Vai meu coração. Vai por aí. Pessoal, tudo bem? Bom dia aqui pra vocês, né? Ou boa tarde, boa noite pra você que acabou de ver o nosso vlog. E se você curtiu, gente, não esquece de dar um like no vídeo aqui. Não esquece de compartilhar, já deixa o seu like, já compartilha esse vídeo aí com seus amigos. Vai lá no Facebook, onde eu vou postar esse vídeo, compartilha ele, dá like lá também. Beleza, gente? Todas as collabs, tudo que eu gravei estará no canal em breve, certo? Muito obrigado por vocês terem assistido o vídeo até aqui. Espero muito mesmo que vocês tenham gostado. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!